E aí, João? Fala aí. Achou o peixinho aí? Então, tô procurando, cara. Mas... Aí já fugiu. Fugiu? Foi pra lá, ó. Pra lá. É. O João não quis procurar o peixe, mas pra mim eu falei que o peixe tá debaixo da queda d'água lá. Ele não quer ir lá? Pera, quer ficar sentado? Olha lá, lavou até o pé tá até pra ver o pé dele na água agora. Olha o riachão. Olha lá. Ô Ronaldo, vai dar um mergulho ou não? Dá uma brincada na água um pouco. É? Aí sim. É. Ó, ó, oh. Oh. Cada coisa.